Terça-feira, e hoje estamos indo pro Grand Canyon. Ei, eu estou super feliz e animada, e eu espero que vocês gostem de acompanhar mais esse dia e esse vlog comigo, então vamos lá. Estragou a bota da mãe? Eu estraguei? É. Ai, meu Deus. Encheu de pena, digamos. Aê. Aê. Preciso registrar que estou na rota 66 e que está um frio. Ai, gente. Essa rota é do filme do Carros. Que legal. E vamos voltar pro carro pra continuar a nossa viagem pro Grand Canyon. Estamos quase chegando. E a viagem está sendo bem gostosa. Que tem várias coisas da rota 66 aqui, ó, chaveirinhas e tal. E a gente veio pedir informação porque a gente tá meio perdido. Paramos aqui pra almoçar e... Papi junto. Papi junto, família junto, né? Porque fazer o quê, né? E então é isso, a gente parou aqui no Pizza Hut e vamos almoçar rapidinho porque temos que ir pra estrada rapidão porque pra gente aproveitar o dia.
Brian, quanto que você achou do Grand Canyon? Maravilhoso, uma visão fantástica. Adorei o passeio. Também gostei. E está muito frio. 7 horas dirigindo, valeu a pena. Valeu. E só que está muito frio. Está menos 3 graus. É. Minha mão já está queimando já de frio. E nossa. Nossa, e agora a gente tem que voltar, né, para Las Vegas, porque é 7 horas de viagem, né? É, já vai começar a anoitecer e eu no volante de novo. É. Então agora a gente vai voltar, pessoal. Paramos num posto, que tem uma lojinha, daí a gente foi no banheiro e tudo mais. E eu já tinha dormido um pouco no caminho. E, pera aí, só um pouquinho. Olha o posto, gente, que legal. Os postos antigamente aqui da Rota 66. Muito legal, tem uns carros antigos. Agora a gente vai tirar foto. Olha esse mafioso aí, quem será que é? No carro, gente, meus pais e meu irmão foram pedir uma pizza e eu estou aproveitando que tá pegando wi-fi aqui no carro, mas pena que não pega insta, não sei porque o insta tá bloqueado, então eu tô doida pra postar as fotos do Grand Canyon, mas não consigo. E se você ainda não me segue no insta, me siga, Francine Euk, porque eu tô postando fotos diárias aqui nos Estados Unidos. E então é isso, então agora estamos esperando, acho que tá demorando um pouco a pizza e é isso aí. Pessoal, estamos no último dia do ano e aqui é praticamente meu último dia em Las Vegas, porque amanhã eu vou dormir aqui ainda essa noite, mas amanhã a gente vai cedinho para São Francisco, para Fresno, na verdade, que é uma outra cidadezinha. E então a gente tem que aproveitar hoje ainda, tem várias coisas para fazer hoje, tem umas comprinhas, tem alguns lugares para conhecer. E ontem eu nem dei boa noite para vocês, gente, porque eu achei exausta em casa. E eu só queria ver a cama, tomar banho e ver a cama. E eu espero que vocês gostem, que conhecem o dia comigo, né, esse ano novo. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês um pouquinho do hotel. Welcome to Fabulous Las Vegas. E é aqui essa placa, assim, pra quem que vai pra Las Vegas, uma dica aí. Tá nevando, gente. Já tá nevando. E não dá pra deixar de ir nessa placa, ó. Cadê a placa? Ó, tá aqui, ó. Opa! E essa placa é super famosa aqui em Las Vegas. E a gente não poderia deixar, se a gente veio pra cá, a gente não poderia deixar de tirar foto, né? Então vamos lá. Tá nevando, tá muito frio. Tá menos 4 graus. Agora eu vou mostrar pra vocês como é essa rua, só esperar chegar lá. Música.
shopping, gente. E está bem cheio, acho que o shopping, só de ver que tá, não tem quase nada de lugar para estacionar. Mas agora já tá ficando quentinho no shopping, né? Onde as crianças estão? Na loja da Disney, porque a gente ama a Disney. E olha o que a gente vai comprar. Um vestidinho pra minha afilhadinha. Esse lindo, daqui, né? É uma graça, gente. Ai, dá vontade de sair usando os vestidos de princesa. Aqui de Las Vegas, parte mais movimentada, de cassinos e tudo mais. E vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá muito movimentado, acho que é porque o ano tá acabando, quase ano novo. Mas aqui ainda são 4 da tarde, acho que aí deve ser umas 10 da noite já. Mas vou mostrar aqui rapidinho pra vocês. Comendo Red Rock. E daqui a pouco é 2015 no Brasil, né? A gente vai comemorar o de lá e o daqui, né? Gente, tá muito frio. Muito frio. Agora a gente vai procurar um pouco e meio que se arrumar e passar de novo por aqui mesmo. Não sei se a gente vai ficar aqui na frente do nosso hotel ou se vai lá pro centro de Las Vegas. A gente tá decidindo. O que vocês acham, gente? Eu não sei pra onde que a gente passa de novo. Lá é muito, vai ser muito movimentado. Mas o cara disse que nas Vegas vai passar o novo em qualquer lugar, que a gente vai ver show de fogos em qualquer lugar. Então eu não sei ainda. Mas então é isso, que tá muito frio, eu vou pôr as mãos no bolso e isso.
cartão que deu pros hóspedes de ano novo. Ai, amei. Voltamos pro hotel, pessoal. E então, depois daquele videozinho que eu gravei do frio lá, que eu tava com frio, a gente veio aqui dormir um pouquinho aqui no quarto, porque a gente tava muito cansado. Quando deu lá por 11 e pouco, a gente desceu lá embaixo pra ver onde é que a gente ia passar, né, a virada. E daí a gente acabou decidindo que a gente ia passar aqui mesmo no hotel, no observatório aqui, que deu pra ver super bem, como vocês viram. Então, agora estamos oficialmente em 2015, né, porque como aí no Brasil é adiantado, vocês chegaram em 2015 6 horas antes, né, daí dá uma agonia ver, assim, todo mundo postando e eu ainda 2014, mas agora já estamos em 2015, feliz ano novo pra vocês e que a gente continue juntas esse ano, né. Mas então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Se você gostou, por favor, clique em gostei, se inscreva no meu canal se você ainda não é inscrito. E compartilhe esse vídeo com suas amigas, com seus amigos, se você gostou. E aguarde os próximos vlogs. Amanhã eu vou pra Fresno, depois São Francisco. Tenho certeza que vão sair vlogs super legais. Então é isso, um beijão pra vocês. E até o próximo vlog. Tchau!